da exploração do pau-brasil, salinas, pesca e turismo. Vamos explorar economia e política na principal cidade da região dos Lagos. Cabo Frio é considerado o Caribe brasileiro. As águas de um azul estonteante atraem turistas de todo o Brasil e do exterior. A cidade tem cerca de 330 hotéis e pousadas. E no carnaval de 2020, chegou a receber 700 mil visitantes. Não só os hotéis, mas o turismo, grande empregador de pessoas, que emprega, que dá, não só o hóspede que está no hotel, mas você tem a camareira, você tem o garçom, a sala do café, o restaurante, que tem os cozinheiros, que tem os fornecedores de matéria-prima. Os hotéis realmente são grandes consumidores. Do pau-brasil às salinas e da pesca ao turismo. O foco da economia da cidade sempre se renovou quando foi necessário. E hoje, quem vem a Cabo Frio pode conhecer o passado num delicioso passeio de barco. Esse passeio leva o visitante a pontos turísticos disputados por aqui. A guia tem indicações importantes. Como no resto da costa brasileira, a região de Cabo Frio chamou a atenção dos colonizadores portugueses e outros exploradores por causa do pau-brasil. A gente já pega a água do pau-brasil, tá? Exatamente para a gente ter grande quantidade de pau-brasil aí na época da colonização, onde incentivou Hoje aí. ainda tem algum? Tem sim, tem bastante espécie que os ambientalistas, né, as pessoas que gosta dessa parte de preservar a cultura, a história, a nossa mata ativa, eles conseguem reflorestar, né? Aqui foi de alocação de várias filmagens, né, de novelas, seriados e comerciais. A gente está passeando aqui pela Praia do Forte, né? Que é o legal do passeio também. A gente normalmente no passeio que a gente faz com nossos turistas, a gente para dar um mergulho, fazer umas fotos. Lembra que eu disse lá no início que Cabo Frio tem paisagens que pouca gente conhece? Vamos mostrar. Nós acabamos de chegar na Praia do Peró e agora é a vez do Rafael, nosso guia, dar umas dicas bem legais. Ele vai nos dar várias dicas da trilha que nós vamos fazer. E vai compartilhar com a gente alguns conhecimentos aqui da praia também. A trilha pelo Costão do Peró é moderada. A praia, linda, de areia muito fina, é o acesso a visuais incríveis. Não demore, chegamos a uma prainha linda. Chegamos, essa é a Praia do Pescador. Ó, praia bem rústica, né, bem tranquila. Esse costão rochoso aqui, ó, tem uma mistura junto a essa areia mais granulada. Mas é nas dunas muito brancas que é possível garantir uma adrenalina no passeio. Que tal descer de prancha, surfar nas dunas? Você vai agora testar, é que você sente mais segurança. A Débora bem que tentou. Foi a Ponte Rio-Niterói, em 1974, que marcou o ápice do turismo em Cabo Frio, pois facilitou a chegada de um grande número de pessoas. Depois da descoberta de petróleo na Bacia de Campos, na década de 1980, Cabo Frio começa a receber royalties e, com eles, mais investimentos em infraestrutura. Vários representantes da região foram eleitos para mandatos na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Entre eles, os deputados Jânio Mendes, Alair Correia, Márcio Correia, Marquinhos Mendes, Silas Bento, Subtenente Bernardo, Doutor Serginho e José Bonifácio. A sétima cidade mais antiga do Brasil mistura belezas naturais e construções seculares. Mais um pedacinho dessa terra que guarda descobertas, exploração, ocupação, o passado indígena e a escravidão. O passado do estado do Rio de Janeiro. Gostaram? Que cidade linda, não é? Mas as surpresas não param por aí. No próximo Na Estrada, mais belezas e curiosidades do nosso estado. Até a próxima!